Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga, em nome de Jesus. Estamos meditando sobre a parábola do sembrador. E aí, hablamos sobre a semilla que caiu en el camino, e vieram as aves do céu e la comeram. Isso representa aquela pessoa que ouve a palavra de Deus, mas não la compreende, não la entende. E o diabo, ele rouba a palavra para que não produza frutos. Mas também há outra semilla que caiu em pedregales. Jesus disse que aquele que foi sembrado em pedregales, este é aquele que ouve a palavra e, ao momento, la recebe com gozo, mas não tem raiz em si, senão que és de curta duração. Pois ao venir la aflição ou la persecução por causa de la palavra, logo tropeça. Sabe, é importante que você entenda o seguinte: nós outros estamos travando uma batalha espiritual, é uma guerra. Satanás está disputando nossa alma, ele quer arrastar-nos para o lago de fogo. Para ele não há salvação. Ele está destinado ao lago de fogo, mas ele não quer ir solo. Ele quer arrastar com ele o máximo de pessoas possível. Satanás é malo, é maligno. Ele só quer hurtar, matar e destruir. Mas Jesus ha venido a este mundo para quê? Para rescatar-nos das garras do diabo, para dar-nos a salvação eterna. Mas o diabo intentará de todo para que a persona ela não se salva, para que a persona não se libere, não cambie de vida, não siga os passos de Jesus, porque ele vai tentar roubar nossa alma. E é natural que, quando a persona toma a decisão de seguir a Jesus, ela enfrente problemas, ela passe por lutas. Não é fácil. Todos que queremos seguir a Jesus com um coração sincero, verdadeiro, puro, todos enfrentamos lutas, problemas. Você enfrenta, eu enfrento, todos enfrentamos. Eu me acordo, incluso, que quando eu conheci a Jesus e eu determinei seguir a Jesus, entregar-me a Jesus, bautizar-me em las águas, meus padres não aceitaram, porque eles não conheciam a palavra de Deus, eles não conheciam a verdade, eles queriam o melhor para mim. Mas a vezes, não, uno pensa que o que quer é o melhor, mas não é o melhor. Porque eles diziam: não, tu eres católico, tu tens tua religião, tu já has sido bautizado quando era um bebê, quando era ninho, e tu já tens tua religião. Não, amiga minha, amigo meu, não se trata de religião. Jesus não é religião. Jesus é vida. Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Há muitas pessoas católicas perdidas, perdidas. Há muitos evangélicos também perdidos. Pessoas de todas as religiões perdidas. Porque não é a religião que salva. Quem salva é o Salvador. Quem salva é o Senhor Jesus. Ele é nosso único Senhor, é nosso único Salvador, é o único caminho, verdade e vida. E todos vamos a ter lutas quando decidimos seguir os passos de Jesus. Porque o diabo, ele vai levantar situações difíceis, persecuções, injustiças. Ele vai usar a um familiar, a um amigo, a um ser querido, a alguém, para que ponga resistência, para que traga palavras de dúvidas, palavras negativas, para que a persona ela não se convirta.
Ela é no nasca de novo, ela é no cambie de vida. É importante que você esteja atento a isso. Porque se você passa por alguma aflição, alguma persecução, tribulação, por causa da palavra de Deus, isso hasta é uma boa señal. Porque é uma señal que você está em caminho correto. Porque se você estiver em um caminho equivocado, Satanás não iba a molestar-se com você. Ele não iba a ser caso. Mas quando a pessoa está no caminho correto, está querendo servir a Deus, agradar a Deus, então o diabo luta, ele hace de todo para alejar a pessoa da presença de Deus. E você tem que dar graças a Deus. Quando venham tribulações, quando venham lutas, aunque não seja fácil, pelo tem que dar graças a Deus e perseverar em la fé, permanecer firme em la fé, porque esta luta, este problema, você vencerá e Deus lhe dará la vitória. Nossa fé é provada, minha fé foi provada, porque meus padres foram em contra, puseram obstáculos, criticaram, falaram muitas coisas malas, negativas, pero eu tive que aferrar-me a Jesus, buscar a Jesus para que ele pudera obrar em minha vida e através de minha vida, através de meu testemunho. Graças a Deus que meus padres também foram salvos. Eles mais tarde compreenderam a palavra de Deus e entregaram suas vidas também ao Senhor Jesus, porque eu perseverei. Porque se eu não houver perseverado, eu estaria perdido e eles também estariam perdidos. Sim, o mais importante é que haja a salvação. Porque não se trata de conquistas materiais, porque tudo o que conquistamos neste mundo passa. Deste mundo não levamos nada. Pero a maior conquista que a pessoa pode obter em sua vida não é a conquista material, não é conseguir um trabalho bueno, um negócio, não é prosperar, não é conquistar um matrimônio bendecido, feliz. Não. A maior conquista é a salvação eterna. A maior conquista é a pessoa receber o Espírito Santo, o Espírito Santo que é a garantia de nossa vitória, a garantia de nossa salvação. Porque quando temos o Espírito Santo, passe o que passe, nós outros permanecemos firmes em la fé, confiados em Deus e vencemos a todas as batalhas desta vida. Amiga minha, amigo meu, não se assuste, não se preocupe se você está passando por alguma tribulação, alguma persecução em sua casa, em sua família ou em seu trabalho, por causa da palavra de Deus, por causa da fé. Isso é perfeitamente normal, porque Satanás está trabalhando para arrebatar sua alma, pero permaneça firme, procure fortalecer-se em Deus, em as promessas de Deus, porque esta batalha você lá vai a vencer, você lá vai a ganhar. Deus lhe dará a vitória. E não haverá nada e nada que possa prevalecer sobre sua vida. Pode Satanás e todos os seus demônios levantarem em sua contra, porque você conquistará sua vitória em nome de Jesus. Só tem que perseverar e guardar o mais importante que é a fé. A fé é o mais precioso que há, porque somos salvos por la fé. E la fé vem por Eloir, e Eloir, la palavra de Deus. Que Deus lhes bendiga. Amanhã estaremos de regresso e vamos a seguir com a meditação desta parábola del sembrador. Hasta amanhã, que estejam bem e compartam com os amigos e familiares.